É com grande satisfação que novamente iniciamos este ano de 2016 as nossas tão queridas, festejadas, divertidas festas de rainha. Felizes nós estamos também por nossa rainha venir, que depois de alguns anos novamente está aqui, nos oferecendo mais uma festa. E não é por menos. Vejam quantos convidados. E isso que provavelmente nem vieram todos ainda, né? E não é novidade, não é? A rainha Venir é uma pessoa muito ativa na Sociedade Aliança, bem como na nossa comunidade. E por isso, todos nós somos muito gratos a você. A você e a sua família, por toda essa dedicação. E falando em festa, eu aproveito a oportunidade para perguntar se é possível passar algumas horas agradáveis e divertidas em vossa companhia. E pergunto também se está tudo organizado: bebida, comida, música. Se é assim, eu passo a palavra para a rainha ou a sua representante. Boa tarde, queridas sócias, princesas, familiares e demais convidados. Sejam todos bem-vindos. Em nome da rainha Senhora Venir, quero agradecer a presença de todos. Quero também dizer que toda a família Steiner está feliz por mais uma festa nessa sociedade. Para o dia de hoje, prometemos muita bebida, muita comida e, principalmente, muita agitação. Tudo está organizado. Começaremos o ano com muita festa e alegria, porque aqui estamos entre amigos. Então, que comece a festa! Uhul!